tô sozinho. E aí, Jesus? Meu filho. Que é, mãe? Que você tá carregando aí? Eu nada, ora. Tá sim, você entrou carregando uma coisa. Acho que eu tô me apaixonando. Deixa eu ir lá na cozinha pegar mais gelo. Olha, mãe. É um filhote. Filhote? É, mãe, do melhor amigo do homem. Que melhor amigo do homem, menino? Onde é que você arranjou isso? Bom, eu encontrei ele na rua, né? Mas ele não é fofinho, mãe. Ele deve estar com muita fome. Olha só a carinha dele. Trata de botar esse bicho fora daqui agora mesmo. Ah, mãe. Você tem 5 minutos pra botar esse bicho na rua. Eu não quero animais aqui em casa. Tanta coisa pra cuidar. Deus me livre de arrumar uma oração dessas. Meu único amigo. Chotado dessa maneira. Que diabos, tá bem? Essa casa tudo é proibido. Teco! Teco! Você tem 5 minutos pra botar esse cachorro na rua, hein? Vamos, vamos, vamos! Todo mundo tem cachorro. Só eu que não tenho. Você não é todo mundo. De hoje em diante eu não estudo mais, não vou ao colégio, não faço mais nada. Veremos. É. Você é ruim mesmo. Não tem coração. Sua alma, sua palma. Ô, mãe, qual o nome que a gente pode botar nele? Será que ele já tem nome? Chega! Bota esse cachorro na rua, agora! Ah, mãe, deixa! Meu melhor amigo! Não tem mais ninguém nessa vida! Você é separada do papai. E eu? Que bobagem é essa, menino? Você não tem sua mãe? Mãe, e cachorro? Não é a mesma coisa. Deixa de conversa. Obedece sua mãe. Desculpa te ligar, mas é que eu tô com um probleminha com o Teco. Não é nada grave, não, mas é que eu não sei o que eu faço. Uma injustiça e eles perdem a cabeça. Fico com recalque, complexo, essas coisas. Eu te explico. Eu tô um pouquinho nervosa. Depois eu te ligo. Acabou de chegar da rua. Pronto, mãe. Vendi. Por 20 reais. Vendeu? Seu melhor amigo por 20 reais? É. Devia ter vendido por 50, né? Tenho certeza que ela dava. Tá
carro em casa para as pessoas que eu amo. Um milhãozinho, dois milhões, três milhões.